Manejo inteligente de percevejos. A estratégia vem sendo adotada e difundida para evitar perdas que muitas vezes o produtor sequer percebe. O assunto foi discutido esta semana aqui em Jataí, numa parceria Bayer Crop Science e também Rural Brasil. O encontro reuniu produtores e consultores num trabalho de orientação para ser aplicado no campo. Essa iniciativa da Bayer é para voltar a falar de um manejo inteligente dessa praga, trazer o nosso portfólio para dar esse suporte, mas mais do que isso, trazer o conhecimento para o produtor, para ele entender as ferramentas que ele tem para que ele maneje bem e corretamente essa praga. A pesquisadora Jurema Hattes fez um balanço do cenário da atual safra. Onde nós tivemos as incidências das primeiras lagartas, daquele manejo que não foi bem feito na dessecação, a chegada da helicoverpa e das spodópteras, cortando a soja com o hábito lagarta rosca e mostrando o cenário da soja intacta. Nós estamos com em torno de 17 a 20% da soja no Brasil hoje cultivada sendo intacta. É uma soja com uma tecnologia totalmente diferente no controle de pragas. E o produtor fica muito confiante que cultivando essa soja, ele não vai ter problema com demais pragas. E uma das pragas que a gente acredita que vai aumentar muito a importância nessa soja intacta seria a presença dos percevejos. Ela explicou o processo de destruição alcançado pelo percevejo. Ele é um inseto silencioso, se alimenta do grão pronto, ele não desfolha, então o produtor não percebe a presença dele. Então, falar de percevejo neste momento agora, na fase inicial, é muito importante. Então, se o produtor não estiver muito atento, ele vai ter um prejuízo muito grande com essa praga. Para o combate, as tecnologias disponíveis aliadas ao bom uso são fundamentais. Além das tecnologias e inovações, é o conhecimento que traz pesquisadores como a Jurema e outros pesquisadores que estão envolvidos conosco nessa iniciativa do manejo inteligente. Os produtores aprovaram a iniciativa das empresas no repasse de informações. Com essa explanação, nós vamos repensar a forma que a gente está tratando essa praga. E estamos sentindo no bolso as percas. A menina explicou muito bem a perca do percevejo, explicou sobre os descontos dos armazéns, que ninguém presta atenção nisso aí. Quando o armazém desconta, eles acham que está descontando uma coisa a mais. Ela provou ali que o percevejo causa um estrago grande. Mesmo sendo pragas já conhecidas, o produtor não pode descuidar. O produtor ele se atenta mais com a praga do momento. E às vezes as secundárias a gente deixa desapercebida. Não só os insetos, como as doenças também. As empresas estão investindo muito em produtos novos, por causa do meio ambiente, dessa faixa verde, que não pode usar mais faixa vermelha. Então está ajudando, está dando segurança, esses produtos novos são muito bons. Ter a participação dos produtores na busca das novidades é essencial para que ocorra o sucesso na lavoura. A gente faz isso para o produtor, para os consultores, os agrônomos locais que são responsáveis e que fazem as recomendações a campo. A gente faz isso para eles, então é muito importante e deixa a gente muito contente para poder falar sobre o tema e contribuir para a produtividade desses nossos produtores. A professora Jurema falou do momento mais adequado para o controle da praga. A partir do momento que a soja chegou ali no final da fase vegetativa, emitiu a primeira flor, dali para frente ele tem que ficar atento. E a parte mais crítica é a fase inicial de enchimento de grãos. Naturalmente que com uma pessoa ainda do nível da professora Jurema, o conhecimento que vem ele é muito maior, as informações, ela já trouxe uma avaliação geral de como que está essa situação da lavoura, os aspectos da lavoura no Brasil. E apresentando o problema que o produtor às vezes não está atento a ele.